O barulho que minha moto tá fazendo, a propósito, né, era esse aqui, ó. E aí, galera, beleza? Hoje eu vou mostrar pra vocês como tá resolvendo o barulho da corrente batendo aqui. Minha moto é a Fan 160, mas nas outras motos isso acontece também. Vocês vê, ó, tá ali uma gambiarrinha que eu pus. E deu certo, hein, galera? Diminui aí, não vou dizer 100%, mas 95% do barulho da moto aí diminuiu. Mostrarei pra vocês o que eu fiz. Primeiro de tudo aí, galera, se vocês não têm uma chave de fenda igual eu aí, chave de fenda, essas paradas de parafuso, cara, vocês pegam do kit da moto que vocês precisam. Se não tiver a chave pra abrir, ó, moedinha de 25 centavos ou de R$1, uma moedinha grande, um alicate, você vem aqui buscar o kit da moto, ó. Só pegar, colocar, rodou e abrir. Aí, ó, tirei o parafuso. Vocês vão pegar aqui, protetor, ó, isso aqui sai. Só puxar, fazer uma forcinha aí, não vai quebrar não. Você vai sentir um extraído, ó. Já puxou. Aqui de um lado. Aqui do outro, mesma coisa. Puxar. E aqui. Puxei, saiu. Você vai pegar aqui, ó. O kit da moto vai estar aqui dentro. Você só pega, puxa aqui. Tá aqui dentro o kit. O que você vai fazer? Vai pegar a chave. Vai pegar aqui a chave 12. Chave 12, galera, essa vai ser... Na verdade é a chave 10 que você vai usar, mas tem a 12 aqui na outra ponta. Essa mais pequenininha aqui, ó. Vamos lá, número 10 ali, ó. Chave 10. Isso aqui é pra tirar o protetor da corrente. Aqui, ó. Chegou aqui. Pra tirar, vocês vão encaixar aqui na Fan 160, né, que é a minha. Encaixar aqui, ó. Rodar pra esse lado de cá, pro lado daqui. A chave. Tá rodando pro lado errado, primeira vez que eu pus aí, né? Só pra ajudar vocês aí. Pegou. Forçou, destravou. Já dá pra desrasquear com a mão. Pronto, tirei esse lado aqui. Aí vai ter outro aqui na frente. Esse aqui é mais chato pra tirar. Se tiver chave pra tirar o bacalhau aqui, ó. Essa chavona aí. Vai facilitar. Se não tiver, vai ter que ir na raça, igual aqui, ó. Pegar, encaixar aqui a chave e rodar pro mesmo lado. Até aqui tirar dos dois parafusos, né? Você só pega aqui, ó. Levantou, puxou, saiu o protetor da corrente. Agora aqui, ó. Aqui é como a gambiarra minha ficou. Usei ela aí uma semana, né? Que eu, antes de decidir gravar o vídeo, eu testei. Ficou assim, eu vou mostrar pra vocês como que eu fiz ela agora. Só desamarrar aqui. Então aqui, galera, como que tava, ó. Uma camadinha de fio de borracha aqui, ó. E eu usei esse fio pra amarrar lá. Mas, cara, por que você não usou fita crepe, fita cola, né? Eu usei, só que no primeiro dia, assim, a borracha saiu porque a cola esquenta, né? Aí ela ficou mole, sei lá o que aconteceu, derreteu a cola. E a borracha acabou caindo. Outra coisa também, eu falei pra vocês no início do vídeo que o barulho não reduziu 100%, reduziu uns 95%. O que eu vou estar fazendo então? Vou aumentar um pouco a grossura dessa borracha, cortando outro pedaço e colocando aqui por baixo. Isso aqui é uma borracha de câmera de bicicleta, você vai ir na borracharia, os caras dão ela pra você, não precisa comprar não. Eles dão o que? Isso aqui é inútil, né? Era a câmera de bicicleta furada. Vocês pegam e vão cortar ela mais ou menos na grossura, ó. Desse lado aqui até esse aqui do encaixe, ó, certinho, mais ou menos um pouco mais grossa que a corrente ali. Aí vocês cortam e passam um fio igual tá aqui. Vou cortar aqui duas camadas, vou também aumentar um pouquinho o tamanho para ver se reduz 100% esse barulho. Vocês podem tentar também. Não pode deixar muito grosso, porque senão a corrente vai ficar batendo na borracha, né? Também não é legal aí. Aí vou mostrar aqui pra vocês como que faz. Aí aqui, ó, corta os dois mais ou menos da mesma grossura. O tamanho pode ser mais ou menos da distância do tamanho dessa borracha aqui, ó. Corta um pouquinho maior do que o tamanho dessa borrachinha aqui, ó. Porque essa borrachinha aqui é o que geralmente impede o barulho. O barulho que minha moto tá fazendo, a propósito, né, era esse aqui, ó. Não sei se deu pra escutar aí, mas acho que deu sim.
Aí vocês vão pegar aqui, ó, na borrachinha, fazer 2 furos. Pega uma caneta, um lápis, eu tô aqui com lápis, ou pode fazer com a própria faca. Não gosto muito da faca porque a faca corta muito fácil, né? Às vezes eu fundo mais do que eu quero. Você corta mais ou menos na mesma altura, nessa e nessa. Vou cortar não, fazer o furinho, aqui. Aí, furinhos feitos. Agora é só vocês passarem o fio por dentro das 2 borrachas, uma em cima da outra, assim, ó. Coloca uma em cima da outra, passa o fio. Importante aqui, ó, esse fio que eu tô usando é um fio emborrachado, que ele não vai fazer barulho de plástico, outra coisa, de outro tipo de fio que vocês forem usar, tipo aquele fio de luz, acho que vai fazer barulho, né, por causa dele ser muito duro. Isso aqui é daqueles fios do fone da Samsung, que o meu estragou, né, esse é aquele fio de carregador e tal, só que esse aqui é mais fino, né, gostei mais dele. Aí vocês passam ele aqui dentro para poder amarrar lá, passar aqui dentro. Aí, ó, pronto, tá aqui o fio. Vocês deixam essa ponta aqui, ó, a ponta que vai ser que vai dar o nó, com uma folga um pouquinho grandinha, que é para o nó ficar fácil de ser dado. Aí, tá vendo? Aí a folga um pouquinho maior, deixa a folga maior do fio na outra ponta. Como que vai ser colocado? Essa ponta que sobrou um pouco mais de fio, de borracha, vai ficar mais pro lado de cada moto. Como que vocês vão pôr agora? Vai pegar aqui, encaixar a borracha aqui, ó, debaixo da corrente. Aí passou por baixo. Aí agora vocês vão pegar e ir passando o fio assim à volta, ó. Aqui, passa aqui por baixo, sem passar por baixo da corrente aqui, né? Vocês passam por baixo aqui da balança, que se passa abaixo da corrente, o fio logo arrebenta. Acho que não deve ser muito saudável para corrente. E vão dando um nó. Lembrando que a borracha tem que ficar retinha aqui em cima, ó. Vou ensinar um macetinho para vocês. Vou amarrar aqui e já volto com o vídeo. Olha aqui, ó, um macetinho que eu falei que ia ensinar para vocês. Quando vocês forem amarrar, ó, vocês puxar, tá vendo? Vai querer sair. Então o que vocês fazem? Pega aqui, ó, o fio, passa por trás da própria borrachinha que vem com a moto, que é essa aqui, ó. Passa aqui nesse fãozinho aqui para travar o fio. Deixa eu focar aqui. Pra focar. Lá, ó. Pegou, passou, travou, vem para esse lado e dá o nó com a outra ponta do fio. Aí, ó o resultado aí. Pegou, deu o nó. Isso aqui resiste bem, eu falei pra vocês, não dei semana inteira. Bom, isso aqui, ó, como a corrente vai pegar a roda para andar para frente, ou a corrente vai andar para cá, parte de cima. Então, se ela bater lá na borracha, ela vai empurrar a borracha para frente. Mas aqui, a própria balança aqui, ó, não vai deixar a borracha ir muito para frente. É bom que ela vai para frente, que ela bate exatamente nessa parte aqui. Vou mostrar para vocês como ficou o barulho agora com a borracha. Agora é o que fazer com essas pontinhas que sobrou. Não corta ela não, pega ela aqui, ó, e passa por baixo de algum do laço aqui em cima, né? Que é pra dificultar a saída, desamarrar ela. Que vocês sabem que vibração de moto arranca até parafuso, quanto mais o fio. Por baixo daqui, por exemplo, ó, não importa a ordem que você vai amarrar aqui, só para o fio não escapar. Aí, ó, passei lá. Aqui não dá pra ver nada, ó. Você vê daqui só se o cara estiver querendo reparar. Quiser esconder aqui um branquinho que pode ficar aqui ou ali, que alguém pode ver. Só passar uma fita dessas isolante preta aqui. Eu tinha passado, só que agora tá pouca. Não vou nem passar agora não. O ruim delas é que elas vão acabar caindo uma hora, né? Que é igual eu falei pra vocês, caiu lá daquela vez. Não vou passar agora não. Depois que eu sair eu passo. Agora para encaixar o protetor de corrente. Vocês vão pegar, passar ele aqui por trás, ó. Pegou, passar ele aqui por trás. Pronto. Essa parte aqui, ó, fica na frente do ferro. Parte de plástico na frente do ferro. E parte de plástico na frente do ferrinho ali, tá vendo? Parte de plástico na frente do ferro. Agora o encaixe. Primeira vez que eu peguei e fiz isso aqui, ó. Eu não fiz o encaixe ali, tá vendo que ali tem uma travinha? Ó, que o protetor já até entrou. A primeira vez que eu fiz, ó, ele ficou fora daquela travinha ali. Então o que vocês fazem? O plástico aqui
tem que encaixar lá dentro, ó. Pegou uma parte por cima, outra parte por baixo, encaixou e pronto. Agora vocês vão lá do outro lado e parafusa. Pega aqui, ó, viu que encaixou lá? Encaixa um parafusinho aqui e outro parafusinho lá da frente. Encaixar aqui. Aí, ó, encaixou. Antes de vocês terminarem de rosquear, vocês viram aqui, ó, ainda tá rodando com a mão. Vocês terminarem de rosquear, vem aqui do outro lado. Confere se ainda tá no encaixezinho lá, ó. Aqui ainda tá no encaixe. Viu que tá no encaixe? Agora sim, vocês vêm aqui e dão o apertão. Aí roda, roda, roda. Chegou, rodou, rodou. Ó, senti resistência, ó, vocês pegam e dão um aperto. E deu aperto. Pronto, mesma coisa aqui na frente, que é mais difícil para rosquear. Vocês rosqueiam, faz igual lá, deu aperto e pronto. Dá um aperto forte aí que é pra o protetor não soltar aí, vocês perderem o parafuso quando estiver rodando com a moto.